tem 39, que é o processo 48.500, 3061, 2001, 97. Transferência para a empresa Bio Iguaçu Limitada, da autorização referente à PCH em Iampim, otorgada por meio da resolução 607 de 2003, localizada no município de Iampim, no estado de Minas Gerais. Diretor relator, doutor André Peptoni. Senhores diretores, como apregoado pelo secretário-geral, a PCH Iapim, com 6 MB de potência instalada, localizada no estado de Minas Gerais, ela foi otorgada pela resolução 607 de 2003 à ABC Energia. Em 18 de dezembro de 2012, a ABC Energia peticionou a ANEEL junto com a Iguaçu Caratinga, solicitando a transferência da outorga da usina da ABC para Iguaçu Caratinga. Oportunidade essa em que foi apresentado parte da documentação exigível. E após a instrução processual, a SCG exarou a nota técnica 205, datada de 28 de maio de 2013, analisando o pleito, concluiu favoravelmente a emissão do ato autorizativo. Em 3 de julho foi designado o relator do processo e a minuta de resolução foi apreciada e referendada pela Procuradoria-Geral da ANEEL ao relatório. Procuradoria. Uma questão simples de transferência de titularidade de autorização e a Procuradoria não emitiu parecer, tendo apenas vistado a resolução. Aqui nos fundamentos, senhores diretores, cabe apenas ressaltar que essa usina, ela encontra-se em fase de execução, ou seja, não está em operação comercial, e ela está com o cronograma atrasado. E diante disso, seguindo os precedentes aqui do colegiado, empregou-se então a exigência da resolução normativa 343 de 2008. E logo a empresa que pretende obter a outorga, a Iguaçu, aportou garantia de fiel cumprimento no valor de R$1.200.000, emitido pelo Banco Itaú e com validade até 30 de abril de 2014. A SCG não considerou o atraso fato impeditivo para a transferência, segundo informou, encontra-se em análise pedido de alteração do cronograma, sendo que as datas previstas seriam compatíveis com a garantia apresentada e dessa maneira recomendou a aprovação. Verifica-se que a ABC, a atual detentora da outorga, ela foi multada pelo atraso da usina e inclusive já quitou o valor dessa penalidade que lhe foi aplicada. E observa-se que a SFG, por meio da nota técnica 39 de 2013, informou que as obras de implantação do empreendimento já foram iniciadas. Então já estão implantadas as estruturas da barragem de vertedouro, que está concluído, a casa de máquina parcialmente concluída, então seja a obra está em andamento avançado. E diante disso, a SFG manifestou-se pela factibilidade do cronograma proposto e recomendou sua aprovação. Cabe destacar que, por solicitação da minha assessoria, foram atualizadas todas as certidões. E assim, considerando que agora as certidões estão válidas, a recomendação favorável da SCG pela nota técnica 205, então, tendo que deve ser acatado o pedido de transferência. Com fulcro nas considerações acima expendidas, considerando que consta do processo 48.500.00.30.61.2001.97, voto pela emissão de resolução autorizativa, com uma minuta anexa, com vista a transferir a titularidade da autorização para implantação e exploração da PCH Iapim da ABC Energia para Iguaçu Caratinga Energia Limitada. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela transferência da titularidade da autorização para implantação e a exploração da PCH na forma do voto relator. Próximo item.